Salve galerinha da Crocs Games, estamos juntos novamente para mais um vídeo. Eu sou o Crocs e hoje nós vamos aí de Pokémon Stadium para mais um episódio. Vamos aí enfrentar o Ancião, tá? Vamos para a final da Master Cup Ball, beleza? Vamos enfrentar o Ancião, bicho. Pensa no rapaz difícil de enfrentar. Muito complicado, o cara vem com Pokémon lendário aí, bicho, é complicado demais. Então, já vai deixando aquele like esperto, não se esqueça de se inscrever no canal e também acionar o sininho para ficar ligado em tudo que nós vamos postando, tá bom? Que é muito importante. Então eu escolhi meus Pokémons aqui, eu tenho que dar sorte, tá galera? Na escolha aqui, porque se ele vir com Pokémon que já pega o meu de primeira, já era. Ó, ele jogou o Jolteon, o Jolteon. Enfim. Ele não tem um poder sobre o meu Exeggutor, porque meu Exeggutor é de planta, tá? E ele é de raio, então planta tem, não tem, os golpes de raio não tem vantagem contra os golpes de planta. E, por sinal, a defesa, né, da planta é mais efetiva contra os golpes de raio, né, de relâmpago, de eletricidade, enfim. Ó, agora jogou uma agulha míssil aqui, pá, deu dois ataques, mas tiro é super efetivo, não acredito que ele tenha um golpe que é super efetivo. Beleza, drenou meu PV, drenei o PV dele aqui, semeei ele, né? Agora eu vou tentar paralisá-lo. É pouco efetivo, não aconteceu de paralisá-lo, isso é ruim. É muito ruim. Se ele usar a agulha míssil de novo e der mais ataques, 1, 2, 3, 4, 5 ataques. 4 ataques com efetivo vai tirar meu PV todo. Mas drenou meu PV com força. Tá? Vou tentar aqui usar o bomba de ovo e tentar tirar um life dele aqui. Vamos ver o que eu posso arrumar. Falhou o ataque também. Rapaz, eu não tô com muita sorte não, hein? Vamos que vamos então. Vamos continuar aqui. Vai usar a agulha míssil de novo. Falhou. Beleza, muito bom. Drenou o PV. Por enquanto, né? Vou usar o Mega Dreno, ver se eu consigo pelo menos recuperar um pouquinho do meu PV, né? Ó, não tiro nada, cara. Nada. Eu tô lascado, porque eu tô com os pokémons que eu tô aqui. O Jolteon provavelmente pode matar fácil. Usou de novo. Dois ataques. Não matou. Muito bom. Muito bom mesmo. Tô tentando o máximo possível. Já consegui tirar quase a metade. Mais que vai ser o quê? Mais que a metade agora? Praticamente mais que a metade aí do PV dele. Muito bom. Não sei se eu vou conseguir derrotar. Vou usar o relâmpago agora. Eu tenho 25 de life. Ele tirou tudo. Não tem jeito. Não é efetivo, mas tirou tudo. Enfim, dei azar aqui de pegar o Jolteon de primeira, né? Jolteon. Acho que é assim que se pronuncia. Se eu estiver enganado aí, me corrija. Enfim. Vou usar o meu Gengar. Né? Não tem outra coisa. Se eu usar o Charizard, eu vou tomar ferro com esse bicho aí. Vai usar Onda Trovão. Claro que ele vai usar Onda Trovão. Ele vai paralisar o meu Pokémon. Não tem jeito. O bom é que eu tô drenando o PV dele. Vou usar o Sombra Noturna aqui pra já dar um regaço nesse bichinho. Vamos lá. Beleza, já levamos o Jolteon aí. Só tomei mesmo um paralise ali, ó. E aí que me complica, né? Se ele jogar, depende do Pokémon que ele jogar agora, vai me lascar. Vamos ver quem que ele vai jogar. Jogou o Lapras, muito bom. O cara que traduziu isso aí sabia muito de Pokémon. Lapras, botou ali. Mas vem, enfim, vamos lá de Lapras. Vai usar o raio de gelo, não pode congelar meu Pokémon. Se congelar, lascou. Não congelou, mas também me tirou o dano todo, né? Vou usar aqui o relâmpago, tem que acertar, hein, Gengar. Boa, super efetivo, tirou metade do PV aí, cara, tirou 100, muito bom, praticamente quase a metade, né? Lá vem ele de novo, vai usar o raio de gelo, vamos ver quanto, não matou, muito bom. Vou usar o relâmpago de novo, e dessa vez talvez se for um golpe crítico, não foi um golpe crítico, mas tá bom, tá ótimo, já deixou com 34. E isso aí já me adianta muito, porque o próximo Pokémon que eu tenho é o Charizard. Charizard com água não funciona. Ó, tomei ferro aqui, maravilha. Perfeito. Vamos jogar o Charizard agora e contar com a sorte. O Charizard, se não me engano, ele acho que ele é um pouquinho mais rápido do que o Lapras, né? E ele é forte nos ataques. Se ele for mais rápido, eu vou usar o Voar aqui. Eu acho que o Voar... Até mesmo não, acho que deve
Explosão de fogo deve matar aí. Deve levar o Lapras. Mas eu não vou contar com a sorte, não. Vou usar o voar. Voo. Foi pro alto, beleza. Vai usar o raio de gelo, não vai acertar. Claro que não vai acertar. Falhou, mas olha o raio de gelo lá em cima, né? E falhou. Impressionante. Vamos lá, então. Usar o voar. E vamos levar esse Lapras pra de volta pro Pokébola. Boa. Tchau, Lapras. E agora vamos ver o último Pokémon do Ancião. Ele é muito forte, lembrando que ele é forte, tá, galera? Se jogar aí, dependendo do Pokémon que ele jogar, vai me quebrar. Jogou Articuno, cara. O cara me joga um Articuno de final. Melhor que o Dragonite, né? Melhor que o Dragonite, melhor que o Moltres. Moltres também é forte pra caramba. Mas eu vou usar a Explosão de Fogo, espero que seja muito efetivo. É super efetivo, meu amigo. É super efetivo. Gerou mais que a metade do PV. Agora eu fiquei tranquilo. Ele usou o negocinho de encher energia ali, né? Que ele dá um ataque mais forte. Mas não vai dar tempo, não. É só mais uma pancadinha. Vai, vai, Charizard. Isso. Não erra, não. Não erra, não. Só acerta. Acerta. Vai, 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 vai. Toma. Golpe crítico para finalizar com chave de ouro aí, então. Mais uma vitória, dessa vez ganhando a Copa Master Ball, cara. Essa copazinha foi difícil, mas foi divertida também. Show, ó, vencemos todos os pokémons dele, ficamos só com Charizard ali no finalzinho. Beleza, derrotado aí o Ancião. Todas as insígnias concluídas, maravilha, maravilha mesmo. Vamos lá. E vamos ver o nosso troféu, né? Aí, ó, o Exeggutor, vamos vai apresentar os últimos pokémons, tá? Que você usou. Não apresenta todos, acho uma palha isso. O Gengar, que foi utilizado. E o Charizard aí, que nos ajudou nessa vitória. Ah, vai mostrar todos. Dugtrio. Boa, vai mostrar todos. Delgong. Tava enganado já. E o meu Clefairy também, que foi muito bom aí nas batalhas, tá? Foi pouco utilizado, mas valeu a pena. E aí, tá? O nosso troféu da Master Ball Cup, meu cara, da PokéCup Master Ball, finalizando aí então a PokéCup, tá? Era o último que faltava. E nos próximos episódios aí, galera, de Pokémon Stadium, vou trazer a Copa Principal, tá? Onde o level ali é de 0 a de 1 a 100, né? Se não me engano, o level de 1 a 100. E aí, meu irmão, os pokémons estão bem mais fortalecidos, beleza? Então eu vou trazer a Copa Principal com todas as suas Pokéligas, né? Vamos botar assim, que são, se não me engano, é a mesma coisa que esse aí, né? Pokéball, aí vem Ultra Ball, Pokéball, Reach Ball, Ultra Ball e Master Ball, beleza? Então, fiquem ligadinhos aí no canal, que eu vou trazer mais uma Copa para vocês. Tamo junto, é nóis, é Crocs Games, valeu!